Estamos indo agora, né? Agora só é uma hora. Estamos indo ali no porto de Kobe. A gente vai dar uma voltinha por lá. E vamos passear um pouquinho, né? Aproveitar o restinho de folga. Porque amanhã a gente já volta a trabalhar, né? Terça-feira. E hoje é segunda-feira, segundo. E é isso aí. Bora acompanhar esse vlogzinho de segunda-feira. Espero que vocês gostem do conteúdo. Já deixa o like aí, se inscreva aí no meu canal. E bora passear. Terminal e a gente vai esperar. Que horas que vai passar o trem, André? Subiu o horário? Tá sempre o horário marcando, mas. 1h52? Agora é só aguardar o trem. Tá vindo, né? Porque aqui é tudo pontual. Ainda é 1h45. Os transportes aqui do Japão são pontuais, né? É. Tanto o ônibus quanto o trem é tudo pontual. É. Se for 1h50, é 1h50. Certinho. Eles não se atrasam. Porque. É um minuto a mais, nem um minuto a mais. É, pra eles aqui, você ser pontual se você não for pontual, você ser. Irresponsável. Irresponsável e sem educação. Então, eles procuram sempre ser pontuais. Isso é bom aqui, pra quem mora no Japão. Pontualidade. Essas comidas, mas não são comidas de verdade. Ó, parece de verdade, né? Ó, perfeito. Ó o copo ali, ó. Não sei. Nossa, mas parece que é mais doce, né? É, tá até aqui, ó. Aqui é o centro daqui de. É, não é bem centro, né? Mas aqui é bem movimentado. Aqui é bem grande. Aqui que é o fluxo, né, dos brasileiros. Sanomiya. Que lindo, né? Ó, que lindo. É caro o kimono desse, viu? Parada aqui no Mac pra gente comer, porque o André tá morrendo de fome. E estamos aguardando. O meu é 223. Aí estamos aguardando. Chamado. E tá um calor imenso aqui. Quantos graus? 30? 30. É nem verão. Pedinho aqui no Mac. Olha o que a gente pediu. Hoje eu vou. E qual que é o meu, André? Esse aqui é o teu. Como é que é? Uma paradinha básica aqui no Mac, né? Eu não vou comer lanche. Bora comer. Tomar o meu. Esse pedido aqui, ó. O André vai comer o lanche com a batata. Ele pediu esse aqui de óleo. E o meu é chocolate. E o meu é um soda.
Aí a gente dá uma paradinha aqui pra comer, porque a gente não almoçou ainda. E eu, como eu tô sem fome, só vou comer sorvete. E, gente, eu pedi esse aqui, ó. Chocolate. Aí aqui, ó. Boto, coloco o canudo. Nesse calor, nada melhor que um sorvetinho. Isso é bom no Japão. Poder de compra, né? Você tá com vontade de comer alguma coisa, no restaurante você vem, tem dinheiro. Se você trabalhar, você tem dinheiro. No Brasil, só quando eu recebia malemá, né? Realidade do Brasil. Quem é assalariado ganha pouco. Aí tudo isso aqui deu 1.660. Aqui, ó. Olha esse copo. 1.660, acho que não dá pra ver. Isso é no Brasil, né, André? Ainda tá comendo. Não consegue nem respirar. Morrendo de fome. E é bom esse aqui, hein? Isso é o bom de morar no Japão. Poder de comprar. Se você tem vontade de comer alguma coisa, e você vai lá e come. Tipo, compra, né? Comer algum restaurante. Você tem dinheiro, né? Claro que você tem que ter que também segurar um pouco, senão todo final de semana você quer comer em restaurante. As lojas. Ali deve lá, France. As roupas do Japão. Aqui é uma galeria que vende roupas. Vende um monte de sapatos, meia. Vários estilos, ó. Olha esse estilo aí. Olha os sapatos, as sandálias do Japão. Assim, ó. É esse estilo. Nossa, André, uma caveira. É? Uma caveira. É de marca. Feminino. Bonito, né? Ó, aquele branquinho. Que lindo. Aí tem rosinha. Bonito. Tem esse aqui também, André, ó. Estamos aqui na Nitori. Vamos ver alguma coisa, se a gente acha alguma coisa, né, aqui. Nossa, ah, que frame bonito. A gente não veio aqui na Nitori ainda, né, André? A gente não tinha vindo na Nitori ainda, né? Não. Aqui, ó, 1290. Você quer esquecer as mantas, né? É, ó, 2,990. Ai, que linda. Ó. Pra quê? Pra estender roupa. Cortininha. Nossa. Isso aqui é pra... É o que isso aqui? De banheiro? É. Ah, é, ó. Chuveiro, né? Chuveiro. Aí aqui é parte das toalhinhas, ó. 199. De desconto, né? Bonitas essas toalhas, hein? Ó, essa branquinha... Tá. Esse valor aqui, ó. 599. Ai, que lindinha essa rosinha. Tem azul. Aí a parte dos banheiros. Apesar que isso aqui tem na Daiso, né? As coisinhas assim. Mas isso aqui, ó.
sofá, que bonito. R$100.000 um sofá desse. Bonito, ainda tem mais pra cima, no pior. Olha esse, que bonito. Mas esse aqui tá mais barato, ó. R$59.900. Esse. Aqui. Essa aqui é a parte que ficou os sofás, né? Quanto que é uma cadeira dessa? R$50.000. Bonita essas cadeiras, vou, né? Vou comprar uma, hein? Uma cadeira dessa. Vou lá no computador. É, bem confortável. Tinha que comprar uma assim, ó. Nossa, ai, esse tapete, que bonito. R$4.990. Bonito esse tapete, né? Que as pessoas não botam tapete pra sala. Isso aqui. Isso aqui. Ai, que gostoso. Ai, que bonito esse tapete. Ó, R$1.990. Tapete pra aquela sala. Tem que ser grande. Não precisa ser muito grande a sala, não é grande? Não, tem que ser pra pegar a sala. Ah. Bonito esse tapete. Isso aqui é pra cozinha, acho. Aqui é lugar onde vende livros. Ó, tudo isso aqui é livros. Mangás, né? Livros. Tudo isso, gente. Aí vem até de receitas também, ó. Tem ali, ó. De receitas. É uma variedade de livros. Ah, tem até adicionado, André, aqui, ó. Mas será que é pra alugar ou pra comprar? É pra comprar. Nossa, tem dicionário. Será que tem japonês aqui? Sei lá. Eu vou tentar ali. Ó. Tem aqui espanhol. Essa parte aqui deve ser de estudo. Essa parte aqui. Português eu não vi, não. Ah, aqui, ó. Ciência, social, linguagem. Ah, então linguagem é isso aqui, ó. Ah, gente, os iPhone aqui, ó. Mas isso aqui é usado, né? É iPhone 13, 12. Tá quanto? R$140.000. iPhone 13, 12 e 11. Essa aqui é R$140.000, mas é 1 tera, né? Ah. 1 tera de giga. É. Essa aqui é de R$25.000. É, qual que é esse daí? Acho XR. Que é XR. Pouca memória, né? Se eu quiser usar bastante, não compra. Tem até iPhone 6, 7 e 8. iPhone 8 Plus. Cadê? Muita aqui? Gente que tem esse iPhone aqui. 8? É, 8 Plus. Tá R$20.000. Esse aqui, ó. Ó, tem o 14 também, ó. 64 GB. Ó, iPhone 14 Pro. Tá quanto? 128. 128 mil. Ó, o Pro Max, 146. Nossa. Variedade de iPhone. Que é iPhone, é só vir aqui. É. Sim. Ó, Nintendo Switch. Switch. Do Mario. Quanto que é esse aqui? Esse daí? Ah, tá 29 mil. É novo, né? Esse é o novo? É novo. Que
macio, hein? Não, esses aqui eu acho que já é antigo, né? Usado, né? Ó, 13 mil. Comprei esse aqui pra mim, ó. Emagrecer. 3.200. Jet Fit. Qual que é esse aí? O PS4. É o que o Márcio tem. Quanto que tá? 10.891. E é o último? É o último. Não, acho que não é o último, não tem mais aí embaixo. Não tem não, só tem esse. Aí aqui tudo é jogo. Ó, do Mario. É, aqui é do Switch, né? Aquele, aquele lá. Legal, hein? Ó, tá legal. Ai, aqui é muita coisa, nossa. Pra quem gosta de jogo. Final Fantasy. Tadinha básica na Daiso. Aqui, ó, dá isso. Aqui tudo, ó, por causa do calor. Aí eles usam muito esse aqui, ó, esses ventiladorzinhos. Esse aqui tá 320 do Toy Stories. Bonitinho. Aí tem esses aqui também. Os mini, né? Esse aqui. 700. Aí tem esses. Aí tem esses aqui também. Chegamos aqui na Daiso. Tudo isso aqui. Caçam, né? Isso aqui, ó. Esses bichos aqui. Tem esse aqui também, ó. É tudo no verão, né? Elas ficam brincando. Gente, ó. É, aí as crianças compram isso aqui, ó. E caça esses bichos. Eu esqueci o nome desses bichinhos. Aí dá muito no verão. Aí o hobby deles é esse também. Ó. Olha lá. Putz, tô jogando no verão. Chegou as cartas? É o M, né? Qual que é o M? Essa? Ó. Essa. Ai, não consigo pegar. Aí, gente, as bolsas da Louis Vuitton, 49.000 ienes. Olha a carteira. Nem é tão bonita assim. 48.000 ienes. É marca, né? Olha essa bolsinha, André. Você podia me dar uma bolsinha dessa pra mim. 182.000 ienes. Louis Vuitton, filho. É no teu aniversário. Olha essa carteirinha aqui, ó. 28.000 ienes. Meu, ó o chaveiro. 43.000. Você é louco. Que foda. É moda. É moda. Que moda é essa? Eu, hein? Quantos dias de trabalho? Não gostaria de ter um desses? Ó, 25.000 ienes. Dá... 4 dias de trabalho? Meu Deus. Ó, quatro dias tu compra uma bolsa assim. Ah, não, muito dinheiro pra mim. Aqui, a Gucci, André. Tu viu aqui da Gucci? É, o meu negócio é Gucci. Aí, ó. Vou comprar uma carteira da Gucci. Essa carteira aqui, 36 mil da Gucci. Não, essa carteira tá feia. Tá feia. Ó a Prada, 38 mil. Vou comprar uma carteira da Gucci. Ah, essa aqui dá mil. 3.900. Mas também é de moedinha, isso aí. É. Olha isso aqui, nem é tão bonita. 18 mil ienes.
Eu, hein? E lógico que Tóquio mostra o tempo, a hora. E Japão, velho. Isso aqui é relógio digital. Ó. Ah, porque agora isso aqui é pequenininho, né? Olha esse, ó, 4 mil, André. Esse aqui dá. Isso aí que pode comprar e levar pro Brasil. Olha esse, ó. Pô, nas... Pô na minha... Minha cozinha. Aquele ali, ó. Aquele preto ali. Olha os relógios, gente. Digital. Tem aquele... Eu gostei desse, ó. Olha, Dani. Tem três fases. Olha esse do porco espinho. Você viu? Forte. Esse aí é bom também, esse aí, André. Quero saber esse aqui, ó. Esse aí acho que não tem fase, não. Esse aí é só assim mesmo. Bota a lâmpada aí. E já era? É. Mas é bonito, né? É que esse aqui, ó, é coisa, né? Se cair, quebrou. É. Onde vai sair, então? E esse de bota? Ah, esse não. Esse de bota é bonito, né? Aqui é só pôr a tomada também. Liga. LED. Liga. Bora. Quanto que é? 150. Não, não é 150. Tá bom, 150 tem um sucate. Mas não é até, né, a peça do andar? Eu vou dar 510. Mais. 510. Não, vou colocar 400. Pode ser que é menos que eu vou botar. Duas pessoas. Aqui é a quantidade de pessoas, tá vendo? Uma, duas, três. Esse candinho aqui é de pessoas. Que no caso é criança. A André vai colar. R$800 por R$300. A máquina é acelerada, hein? Tem que ter paciência, não. Aí o ticket vai sair aqui embaixo. Menos 3 do Japão. O bom é que tem, tipo assim, bagageiro em cima, ó. Você coloca só mala em cima, ó. Tá vendo ali? Ninguém fala no trem. Todo mundo em silêncio. Aqui no transporte é um outro que fala, né? Mundo respeito, ó. Ninguém vai na frente de ninguém. Tipo, é um atrás do outro. É um atrás do outro. Tipo assim, desse lado direito é pra quem só.